Então tá, vambora. Vambora, vamos pegar o esquema. Nós estamos em Farroupilha, né? Rio Grande do Sul. Foi na madrugada do dia 16 de fevereiro deste ano, por volta de 3 horas e 45 minutos, o bar do Elvis, né, localizado aqui em Farroupilha, sofreu um arrombamento. Um veículo subiu na calçada, né, e acabou invadindo o estabelecimento, acabou estourando as vidraças do bar. Desculpa, Elvis. E esses indivíduos fugiram sem nada levar praticamente, a não ser o fato de ter levado uma jaqueta, né, que nós temos conhecimento depois pelo proprietário, de que essa jaqueta ela é uma cópia, uma réplica, né, da jaqueta do cantor Elvis Presley, já falecido. Meu nome é Fabiano Feltrin. Eu nasci em 3 de maio de 1969, eu estou com 40 anos. A Elvis Café inaugurou em 8 de janeiro, que é o nascimento do Elvis. É, yeah. Estamos prontos. Eu noivei em 1º de maio, que é a data em que Elvis casou com a Priscila. Eu ia casar no dia 16 de agosto, que era a data de falecimento do Elvis. Em função do filme, a gente acabou adiando aí para novembro, dezembro. Na verdade, a nossa geração é de Led Zeppelin, Pink Floyd, Black Sabbath, né, de Purple. E aí eu era fã de tudo isso. Mas aí acabei vendo um DVD do Elvis em Las Vegas, no show dele ao vivo. Disse, meu Deus, eu não sabia que Elvis era tudo isso, né? E aí acabei começando a comprar CDs, DVDs e fui me apaixonando cada vez mais. Até que virou um surto, né? Um surto de Elvis na minha cabeça. E nós temos um grande Elvis aqui em Farroupilha. Ele é nosso vice-prefeito. Fazia o hobby de cantar porque eu gostava de cantar. Eu canto no banheiro, porque a política aconteceu depois, né? E com certeza por consequência do Elvis também, não tenho nenhuma dúvida disso. Tudo bom? Imagina, cara, comecei a trabalhar com 9 anos de idade. Com 18 anos já era dono de empresa. Vou cantar Elvis? Me vestir? Não tem, né? Doideira, né? Buscar a história do Fabiano é um reforço pra qualquer loucura. Cara, eu tenho medo de fugir o foco, sabe? Não, decorado, tá? Não, tá vindo na minha cabeça, tá vindo na minha cabeça, ok? No final do show do Elton John, em Las Vegas... Hã? Tu tá, na verdade, tá. Agora se transformou. Tá, você tá num artista. Ele ama uma câmera, né? No final do show do Elton John... Meu nome é Edson Pereira. E essa é a minha primeira experiência na direção de um documentário. É o meu primeiro documentário. Então, eu vi o show. Ele tem um museu.
né? Ele toca assim, ele sai fantasiado, né? E aí despertou o interesse. E depois do show, cheguei pra ele e disse, ah, Fabiano, vamos fazer um documentário. Edson, eu falei o que tu queria? E a história foi mudando. No percurso dela, ela foi mudando. Eu fui descobrindo aos poucos o quanto é difícil fazer um documentário. Que eu ainda não terminei, que eu ainda tenho a montagem desse documentário. Que nem agora, tu bota o óculos, né, cara? Mas dá pra se sentir um pouco Elvis, assim? Com certeza. E o Fabiano, onde é que fica? O Fabiano fica em Farroupilha. É, muda, não tem jeito. Tu acaba incorporando já. E a gente se envolve com essa história. Eu vibro, eu torço por ele, né, nos shows. O longa-metragem dirigido por Edson Pereira está na reta final. Há um ano e meio, Pereira trabalha ao lado de Fabiano Feltrin para a produção do filme, chamado Vivo Elvis. E eu fiquei surpreso quando o André Constantin, né, resolveu fazer um documentário de um documentário. Como seria o Fabiano? O curta será intitulado A Jaqueta de Elvis. As gravações estão sendo coordenadas pelo diretor André Constantin. O diretor ressaltará a história do roubo ocorrido em fevereiro deste ano, na jaqueta exposta na cafeteria Elvis Café. O que nós vamos fazer agora? O que é? Eu sou o Elvis Feltrin. Daí tudo bem. E aqui tem as portas que a gente guardou do ataque dos bandidos, né? Podemos ir lá ver. Não consigo imaginar que a pessoa me arrebenta a porta de uma cafeteria, correndo riscos enormes no centro da cidade para roubar apenas uma jaqueta. Eu não consigo entender até hoje. É as duas portas de entrada principal do bar. De todas as peças que eu tinha, era a peça que eu mais gostava, né? E, coincidentemente, o cara acertou na pinha, né? Pro André, foi um fato curioso, né? A minha história. E ele estava no dia da inauguração na Elvis Café e acabou fotografando aquela jaqueta. E aparece um fotógrafo fotografando ele, a jaqueta. A jaqueta foi roubada numa madrugada, bem num estilo de certos assaltos que acontecem em São Paulo com a quadrilha da Marcha Ré. Bem, na verdade, esse aqui é o filme Speedway, de 68, a qual ele está ali com a jaqueta vermelha, aquela réplica que eu tinha, que era meu artigo preferido. E aí dizia que se ele ganhasse a corrida, ele ia ganhar $145 mil e talvez tenha isso que tenha chamado a atenção de quem roubou a jaqueta, né? Inclusive, na época, até meu irmão disse, o que é aquele $145 mil? Parece que é o que vale a jaqueta. Quando a gente olhou em direção ao Elvis, lá, a cafeteria, tinha um carro em cima da calçada, lá dentro do estabelecimento, né? Quando caiu a ficha que os caras estavam fazendo um roubo, lá a gente só pensou em correr, porque não tinha o que fazer, a gente não trabalha com arma, né? E eles atrás de nós. E a gente pensou que eles estavam armados também, até a gente nem sabe, né? Disseram que era um Vectra cinza, e outros já disseram que não era. Vectra? Que é isso, cara? Mavericão, meu V8 aqui, ó. Como se trata de um bem de valor mais emocional, a hipótese mais provável ainda é uma encomenda, né? Que encomenda, maluco? Nada a ver. Tá ficando louco. Encomenda. Só tem um jeito, né? Só indo pros Estados Unidos e comprando essa jaqueta lá na mesma loja que eu comprei, que é a loja do alfaiate do Elvis, né? Não tem outro lugar pra comprar. Não existe isso, lugar nenhum do mundo, né? E correndo o risco de não ter a jaqueta na hora ainda, né?
Vamos indo, chegamos em Memphis. Agora estamos chegando na mansão do Elvis. E aqui é os portões de Graceland, ó. Aqui é a entrada, ó. E aqui, se vocês repararem nos muros da mansão, não tem lugar mais para escrever o seu nome. Só restou o Brasil aqui. Mas aqui embaixo está bem clarinho, Valteir. Valteir. Tá, todo esse pedaço era meu, desde 92. Demovia, let's go. Demovia, let's go. O que quer dizer demovia? Vamos. Demovia quer dizer vamos embora. E let's go também, só que em inglês e italiano. Aqui é o complexo dos museus e lá pro outro lado é a casa. O pessoal tá indo pra visitação da mansão de Graceland, que é a casa. Em todo lugar aqui não é permitido entrar com câmeras, a não ser escondido com uma câmera pequena fotográfica, mas não nenhuma com câmera grande. E a primeira vez que você veio aqui, tu gostou? Primeira vez eu não parava de chorar aqui dentro, é uma emoção muito grande, né? Elvis comprou essa casa em 1957, quando ele tinha apenas 22 anos de idade. O Chato o conduzirá através dos famosos portões até a entrada da casa. Uma e meia da tarde e o pessoal já tá na vigília. Começou já. Isso aqui vai estar completamente lotado de noite. E essa rua fecha, tá? E fica todo o pessoal aqui, ó. É lindo, cara. O pessoal é muito fã, né, cara? E aí, por esse lado gospel, das músicas gospel do Elvis, ele virou um santo. Agora nós estamos indo na loja do alfaiate do Elvis, Bernard Lenski, para ver se a gente acha aquela jaqueta vermelha que roubaram lá da cafeteria. É em Memphis, é no centro de Memphis. André, e o cheiro de hambúrguer na rua? Estados Unidos cheira hambúrguer. Aqui, ó. Aqui, ó, vermelho, ó. Vermelho e azul. Essa é a jaqueta que roubaram, hein? Hi. How are you doing today? I'm fine, and you? Great. What's your name? Who is Adrian? Who's Adrian? Yeah. That's me. You, yeah? Brazil. Yes. Yeah. The jacket. Red jacket. The far... Farroupilha. There you go. Farroupilha. Rio Grande do Sul. Thank you. Thank you. Thanks so much. Enjoy the rest of your trip. Okay. See you. Hello, ladies and gentlemen. I'm from Brazil. My name is Fabiano. I love the United States. I love you, Elvis. I love you, Graceland. And I love you. Cabe ali, será? Mas eu dou um jeito, né? Nem que eu carregue no meu colo. Não, cara.
A Nova Milano não tem, cara. É a capital mundial dessa pessoa. Pode passar aqui em janeiro, em fevereiro, voltando à praia de noite, que tem serração. Ali é o berço da colonização italiana, é quando os imigrantes italianos chegaram no Brasil, lá dentro de Farroupilha. Bah, no inverno, cara, é pra matar, quando tem um show pra ir com aquelas roupas. E vocês foram para os Estados Unidos, lá também aconteceu um fato curioso, não te deixaram cantar, o que aconteceu lá? Quando eu cheguei lá, eu estava totalmente paragmentado com a roupa de Elvis, eu estava realmente muito parecido. E nesse ano eles proibiram usar aqueles macacões exatamente iguais como o Elvis usava, porque quem faz aqueles macacões é a mesma empresa que fazia para o Elvis na época. Aí eles proibiram, então eu tive que voltar pro hotel e aí que me deu a chance de eu cantar com a jaqueta. Então eu pensei, vou cantar com a jaqueta. Então a história mais ou menos fechou assim, sabe? A jaqueta tem várias coisas que eles vão mostrar no filme que acontece com muita curiosidade, com muita, assim, muitas coincidências. Como é que tu te sentiu nestas cenas Elvis, assim, né? A gente se prepara muito, no momento que você veste a roupa, você está completamente espiritualizado, vamos dizer assim. Não que ele estivesse ali, sim, mas você se prepara para fazer exatamente como ele fazia. Mas tu não, nunca te imaginou assim, pô, um dia esse cara vai mandar alguma coisa, vai mandar um recado, olha, eu tô te vendo, eu tô te assistindo, eu gosto, eu não gosto. Nunca passou pela tua cabeça que isso pode acontecer? Não, passa porque existe muita crença sobre isso, né? E realmente os espíritas que estão assistindo o meu show, sempre acontece isso. Se alguém espírita está vendo o meu show, ele me espera para falar comigo depois. E aí ele conta o que ele viu, o que ele pensou, o que ele achou, ele realmente acredita nisso, né? Mas não é uma coisa que acontece comigo assim, que eu tenha percepção de algo diferente, né? Isso realmente não acontece. O que acontece é realmente você estar compenetrado para fazer aquilo do melhor jeito possível. Elvis Presley é um ícone para nós, né? Brigava, sempre ganhava as lutas, então é o biotipo do super-herói, né? Sempre era o cara, né? Era o cara. Sempre com as melhores... jaquetas. É, jaquetas. Vou contar alguma coisa, cara, que provavelmente não vai entrar nesse documentário. Mas quando teve a guerra do Iraque, eu disse, pô, eu gostaria de ir lá fazer fotos, né, dessa guerra aí. Aí eu pensei, quem é o Edson? Eu não quero deixar a minha loucura ir embora. Meu Deus. Tá brincando? Era essa mesmo? Pelo tecido até que a gente vê aqui, quem falou pilha deve fazer, né? Cara, olha isso aqui. Made in China. Ô, meu, a jaqueta do Elvis é feita na China. Que é isso? Eu achei que era... Estados Unidos. Como é que é? Todo souvenir de Elvis é made in China. O Fabiano é louco. Ele é louco, cara. Mas é uma loucura saudável, sabe? Uma loucura que te dá gás. É. Mas não consigo tirar dele, assim, realmente o verdadeiro Fabiano. Cheguei à conclusão de que esse momento, ele vive esse meio Fabiano, meio Elvis, que não é uma questão pra mim, pra que eu possa entender. É uma questão dele, cara, sabe? Que coisa, hein, Edson? E aí chega uma idade da gente que a gente não se permite fazer certas coisas, né? E como Elvis parou de cantar, morreu aos 42 anos, eu não vou continuar cantando depois dos 42, né? Ele nunca cantou depois dos 42, eu também não vou cantar. Mas também acho que foi muito legal, assim, pra mim. Foi um despertar, assim. E
eu tenho certeza que o mais legal disso é deixar um legado, né? Deixar alguém que continue fazendo isso para as próximas gerações. Car on the track, I came on Ghana because I love you too much, baby. Why can't you see what you're doing to me when you don't believe in what I say? We can't go out together with suspicious mind, and we can build our dreams with suspicious mind. So if we move and I know nobody say hello, but I still see suspicion in you. Existe a possibilidade de por exemplo, tá, vai ter o filme, certo? Que isso vai estar lá depois, tudo certinho. E dá pra montar um pra mim com a, por exemplo, o filme e os extras? Sabe o que eu tô falando? Mas o filme vai ser só de extras, praticamente. Não, mas daí é o seguinte, tu tem muita filmagem aí.